Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Boa noite sempre. Eu estou Eustáquio André Patunas e este é o programa Vida Inteligente. Nós temos hoje uma novidade. No dia 27 de agosto do agora que vem, no mês que vem, Jorge e eu estaremos em São Paulo no dia 27 de agosto. Nós vamos estar juntos festejando o Vida Inteligente, agraciando os nossos amigos e irmãos de São Paulo e de outras regiões que vão nos encontrar lá. Vamos fazer uma tarde interativa das 14 às 18 horas, com o local ainda a definir. Vocês vão receber através de mala direta a semana que vem, na outra semana também. Assim que nós definirmos o local, nós já informaremos. Mas a data já está definida, 27 de agosto, mês que vem, em São Paulo. Nós vamos estar interagindo, celebrando um grande dia, 27 de agosto. Também deixar um grande abraço aqui para todos os nossos telespectadores do Brasil inteiro, o Dr. Góes de São Paulo, o Fred, o Aloysio, o pessoal do Rio de Janeiro, de Brasília, Selene, Dona Wanda, o pessoal de Norte, Sul, Leste, Oeste, Derneval, todos os departamentos aí da Sociedade Brasileira de Obiose, dos quais nós temos muitos amigos e nos assistem. Enfim, vocês estão percebendo aqui, nós estamos em Florianópolis, um dia de inverno, um baita frio lá fora, porque aqui dentro é sempre essa celebração, essa temperatura amena, às vezes esquenta barbaridade também. E hoje nós trouxemos um tema dentro da nossa proposta nesse tempo todo, de a gente desmistificar e desmitificar. Conversando uma vez com o nosso convidado, que vocês vão conhecer em breve aqui, que é o Jorge Antônio Ouro, vou apresentar para vocês, nós falamos sobre muitas coisas. E eu tinha falado aqui no programa diversas vezes, que às vezes eu estou andando na rua e pensam que eu sou, quem me conhece ou quem não conhece, acha, até os que me conhecem falam assim, esse grego aí não anda batendo bem da cabeça. Porque eu às vezes faço trejeitos, expressões assim, falo sozinho na rua e eu não estou louco não. É essa voz interior, uma tal de voz da consciência, esse juiz que eu chamo assim, vamos esclarecer isso hoje, que eu estou aqui para aprender, me cobrando. Então, quando eu faço essas expressões, é alguma coisa me cobrando, essa voz que para mim tem som, apesar de não se ouvir absolutamente nada, eu ouço aquilo lá, me chamando a atenção para aquilo e me dando uma nova visão, porque hoje eu já consigo ver as coisas de uma forma diferente. Desde que eu aprendi que quando eu olho para as coisas, elas olham de volta para mim, e desde que eu aprendi que a questão do sempre, que eu posso alterar qualquer coisa a qualquer momento, então isso aí começa a acontecer alguma coisa dentro do meu ser e eu fico conversando comigo mesmo. E de louco não tenho nada. Se você um dia me ver na rua, pode parar a conversa comigo, não precisa me levar para lugar nenhum. Eu estou bem, eu só estou sendo cobrado pela minha própria consciência. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. O que, que é a voz da consciência? O que, que é isso? Tem alguém que nos cobra? Ou somos nós mesmos, conforme nós vamos crescendo espiritualmente, assim dizemos, que a gente sempre busca um crescimento, uma evolução. O que, que será que é isso que emana de dentro da gente e nos chama atenção, nos traz coisas do nosso passado ou do que nós estamos vivenciando? Apesar do passado, eu estou usando um termo para ficar inteligível aqui e para que a coisa se esclareça. É sobre isso que nós vamos falar hoje. Boa noite, Jorge. Tudo bom? Tudo, boa noite. Tudo jóia? Tudo. Gostei do que você falou. Vamos agraciar o pessoal de São Paulo. Não, né? Nós vamos ser agraciados pelo convite de poder ir lá conversar com ele, né? Eu faria um entusiasmo no que ele começa a falar, né? É um sinal de troca, né? Pra gente não tenha dúvida. É um privilégio poder ser conversado para ir trocar, poder ser convidado para ir conversar, para trocar ideia. É verdade. Vai ser muito bom. E mais uma vez vem aqui, ó, agradecendo as pessoas que vêm aqui, estão aqui no estúdio para nos assistir, né? Isso é muito bom, que se você quiser, a casa está aberta, TV Floripa, quintas-feiras, 8 horas da noite, vem aqui na Mauro Ramos 448, assista o programa com a gente, ao vivo, como tem os nossos irmãos aqui hoje. Mas são só 1.000 vagas, tem que ser. Só 1.000 vagas, não tem. Escreva para nós aí, reserve a sua vaga aqui. Para responder isso, nós vamos ter que ir um pouquinho longe. Mas aí, antes, um abraço fraterno a todos, né? Sempre é muito bom estar aqui. Verdade. É uma hora boa da quinzena.
E eu recebi um e-mail, geralmente não respondo porque não, não, né? Isso é tudo. Mas aí esse eu ouvi, e depois eu vou responder, mas só queria comentar aqui uma coisa que dá para a gente compartilhar. Daí a senhora perguntou como educar os filhos. Né? Eu achei uma coisa muito interessante, por isso eu vou responder a pergunta. Né? Mas primeiro tem que levar em consideração duas coisas, tem que levar em consideração quando você recebe um filho. Primeiro que é uma festa, é uma oportunidade ímpar, porque você está recebendo um ser recém-feito, né? Que pertence a uma mônada que você não sabe qual, e que pode ter estado em latência por 1 ano, 10 mil anos, 100 mil anos, 1 milhão de anos. Então ele vem com o potencial de realização, assim, up to date, atualizadinho. Ele, assim, é o que de melhor é possível nesse momento, lógico, com todas as tendências positivas e negativas que tem para receber. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é que esse ser, ele escolheu essa família, essa mãe, esse país. Por quê? Porque ali tem um conjunto de coisas que vai fazer com que as tendências que ele tenha para resolver sejam vivificadas e colocadas à prova. Então, a primeira função do pai e da mãe, né, é educar. Tem obrigação kármica de educar aquela criatura, de dar os padrões iniciais para que daí, então, ela transforme ou inicie o processo de transformação das tendências negativas em positivas, que é o objetivo em si da existência. Então, isso é educar. Entender a criatura que você tem nas mãos, né, e dar o primeiro empuxo para que ela siga o caminho. Qual caminho? O dela. Né? E que a lei ali, né, se realize integralmente. Né? Que ali seja a apoteose de uma evolução. Né? Isso é tudo que se pode esperar. O resto é só questão afetiva emocional. Gosta mais, obriga, incomoda ou não, espera isso, espera aquilo, ama, se decepciona. Essas coisas assim acontecem no dia a dia das famílias. Olha, né? Como as coisas não existem coincidências, né? Olha o que você está falando agora. Causalidade. Lei da causalidade. Um pouquinho antes de eu vir para cá hoje, eu compartilhei um vídeo na internet, no Facebook, de uma passarinha. Tem um ninho com os 4 ovos. Você conhece isso ou não? É a coisa mais maravilhosa do mundo. Só então, sobra a minhoca no final. Exato. Então, que coisa linda. Então, a pessoa que fez esse vídeo, ela acompanhou toda a gestação daqueles ovinhos, toda essa coisa, a passarinha em cima. Depois, quando eles nascem, o processo de alimentação, né, que vem ali, aquelas boquinhas ali. Com o tempo, quando eles aprendem a voar, um dia ela chega lá. Com a minhoca, o livro, mais só a minhoca, e não tinha mais passarinho nenhum. Eles alçaram o voo e foram embora. Exatamente isso, os filhos, né? A gente traz os filhos, e os filhos não são nossos, lembrando o Khalil Gibran, né? Não, Vossos filhos não são vossos filhos, são filhos do mundo, então, né? E foi muito. São criaturas, são criaturas que vêm com um propósito, e a gente cria um entorno imediato, que assim, é a mesma coisa assim. Por exemplo, teve um período em que a Atlântida estava passando por um processo mais conturbado, daí três seres de altíssima estirpe, eles se lançam, né, do próprio Sol central do universo para viverem na Atlântida para tentar resgatar, que são aqueles aparelhos manúsica e mais o sacerdote. Né? Só que eles são de tal forma sutis que eles passam um período, né, na constelação de touro para adquirir uma roupagem que lhes permitisse, né, sobreviver na humanidade, um entorno, não é? E vem e encarnam e vivem na Atlântida, e aí não dá certo por conta disso que a Atlântida daí afundou, mas isso foi tudo resgatado, está só citando historicamente. Mas o que se faz para os filhos é a mesma coisa. Você, quando recebe o filho, então ele está com uma alma por construir aquela roupagem, né, inicial. Então, o teu amor paternal, maternal, as normas da casa, a convivência, a preocupação que você tem em incutir naquela criança novos valores, nova maneira de ver, ensinar o som das cores, a cor dos sons, a cor do cheiro, o cheiro da cor, você criar uma maneira diferenciada para, assim, desatar ela da matéria tamásica onde a gente está mergulhado existindo agora. Então, isso, você cria aquele primeiro envoltório
E ela adquire condições para daí então ela ir num caminho bom. Esse é o processo que faz. Então, que a gente faz um processo, primeiro manúsico, né, que é de criar, de parir a criatura, assim como a gente pare as coisas no dia a dia. Depois você faz um processo de uma hierarquia, né, assim como você teve a hierarquia dos Agnes Vatos, que deu a primeira roupagem para o ser humano, de maneira geral para os jivas. A gente faz exatamente a mesma coisa com os filhos. Né? E depois aí ele segue o caminho de vida. Então, já que o assunto se apresentou, e antes da gente entrar para o tema, e nada aparece, nada entra por acaso, só uma pergunta aqui. Essa responsabilidade para com os filhos, ela é perene durante a vida física, vamos dizer, ou ela tem um tempo de cessar? Como é que é isso? Como é que é? Qual é o momento dos filhos alçarem voo? Porque os pais não têm... Eu fiz 60 anos. Minha mãe me cuida como se eu fosse nenê. Eu chego na casa dela, ela vai me cobrir de noite, eu estou morrendo de calor, ela vai me cobrir. Você comeu, leva uma blusa, está frio. E a gente faz isso com os nossos filhos. Até quando fica essa dependência, já que ele escolheu estar naquela família, naquele país tudo, ele não está lá por acaso? Essa responsabilidade pai e filho, ela tem um fim ou como é que é? Só aproveitando que nós entramos no tema. É que assim, o ser humano, enquanto ele vai existindo, então ele passa por um processo de aquisição de consciência. Tudo nele evolui, inclusive a forma de amar. Então, o que inicialmente, né, é o amor passional que vai gerar um filho, esse amor passional se transforma no amor maternal ou paternal. Isso. Né, e esse amor paternal ou maternal, ele tem que evoluir e se transformar em um amor fraternal. Então chega um ponto em que você ama fraternalmente teu filho como você ama a humanidade como um todo. Né? Então esse comportamento de depois de 50 anos, 100 anos, né, ainda te ver como um filho, né, então você petrifica, você congela o amor maternal ou paternal e usa aquilo como um apoio para você mesmo não se lançar. É interessante esse ponto de vista. Para você mesmo não se lançar como ser humano independente. Então você cria dependência no filho. Então, filho, você tem que amar paternalmente, maternalmente, mas chega em determinado período em que daí você fez para aquela criatura tudo o que de lei lhe competia fazer. E aí, então, você e a criatura aprendem juntos. Então, ele é teu irmão de humanidade. Lógico que karmicamente, biologicamente, fisicamente, vitalmente, em determinado período, claro, vai estar entrelaçado. Agora, do ponto de vista de aquisição de consciência, duas criaturas andando junto. A única diferença entre um pai, uma mãe e um filho é que um chegou antes que o outro, mais nada. Perfeito, nada é por acaso. Causalidade. Nossa, é isso aí. Jorge, voz da consciência, isso existe? Existe. O que, que é isso, afinal? O que, que é esse cobrador que conversa com a gente aqui? Eu chamo ele de cobrador. Quanto mais... Ele nunca me fala coisinhas. Ô, Greguinho, você tá bom? Bom dia? Nada. É só pancada. É só pancada. Não é uma... Não é uma... Pois é, verdade. Não é uma voz de consciência, é um carrasco. Exato. É aquele que se compraz e meter a chibata, né? É uma coisa muito interessante. Então, a primeira coisa que é muito importante a gente falar... Que a gente sempre fala assim, e as escolas de iniciação como um todo, então, hierarquia, suras, assuras, kumaras, makaras, agnis vatos, barixades, não sei o que, essa salada toda que a gente faz assim, sabe, que quem fala, assim, quem ouve o camarada fala assim, mas esse cara sabe tudo, ele sabe que os nomes são, que nada. Então, são hierarquias, né, assim como o Jiva, todos, né, só que uma hierarquia, ela não é dada fisicamente, não é porque você nasceu numa ronda anterior que você vai ser um sura, não é porque você nasceu num planeta anterior, numa ronda anterior, que você vai ser um agnisvata. Você pode ser um sura e estar peleando aqui ainda, pode ser um kumara e estar aqui assistindo o programa, entende? Isso, quem dá a hierarquia para o ser humano é o estado de consciência do ser humano. Então, qualquer um de nós aqui, qualquer um de vocês, qualquer um ser humano, ele pode ser Jiva, Agnis Vata, Kumara, Barixade, Makara, Sura, Sura, pode ser o que quiser. O que quiser. Isso é o princípio básico, tá certo? E aí é que entra a questão da voz da consciência. Bom, a gente conversou de início, temos um papo sobre essa questão de como é que o universo ele é formado. A gente vai ter que voltar um pouquinho para chegar no que evolui,
Lembro. Então, quando eu vou criar o... quando a coisa em si vai criar o universo, né? Então ela se projeta e cria um conjunto de universos. Vamos se ater a um universo que é onde a gente está existindo agora. A gente conversou um dia aqui, como é que acontece? Ele se projeta, daí volta, de uma camada fica aquilo, outra camada adquire consciência, cria o plano seguinte, aí assim vai. Bom, criei o universo. Aí, a partir da criação do universo, eu tenho um umbigo, né? Que é lá o oculto, quer dizer, o que liga, né? A matéria com a não matéria, a existência com a não existência, tá certo? A manifestação com a não manifestação. Dentro desse universo, né, aí então essas consciências que existiam antes de existir esse universo, tá certo? Que são vários, né? Ela se projeta para continuar a evoluir, né? E para fazer com que aquela nova matéria criada tenha o mesmo nível de consciência que ela tem. Então aí dentro desse universo são criadas as galáxias. Então ele vai e se projeta, né, que os chamados logos, só o culto, né, ou logos principais. Então, são vários. Vamos nos ater a um. Então, criou a nossa galáxia. Aí cria um umbigo na nossa galáxia. Um falos. Um umbigo. Né? Na galáxia. E aí, em torno dela, então, começa a desenvolver uma série de... coadjuvantes no processo. Esse umbigo da galáxia é o sol central, o sol oculto, que a gente falou aqui algumas vezes, falamos. Né? Então, e o sol oculto da nossa galáxia, isso a gente não tinha conversado. Falamos sobre os três sóis aqui. Sim, mas não qual é que é. Então, segundo a tradição antiga, o sol oculto da Via Láctea, primeiro, se você pegar uma foto da galáxia, e hoje tem disponível, né? Então você consegue ver que lugar está o sol oculto, que é mais ou menos no miolo da galáxia. Então, isso é a primeira grande diferença, porque antes, para você ter consciência do que existia fora do teu plano, nas outras hierarquias, na evolução dos milhões e milhões e milhões de anos anteriores, você não tinha como ter consciência de um plano diferente do teu. Hoje você, eu, qualquer um de nós, pega e consegue ver e pensar a respeito, né? Então, onde é que está o sol oculto, onde é que está o sol do meu sistema, então você consegue avançar. Então, isso já muda completamente a tua categoria, a tua hierarquia, mas daí já vamos voltar nisso. Então, na nossa galáxia, então, tem um conjunto de estrelas que é tido como um núcleo, como o sol oculto, que aí tem o nome de Bel-Bel em babilônico, que é chamado de a estrela das estrelas. Tem o nome de Soraya para os persas, Subaru para os japoneses, tem uma marca de carro. Sim, tem marca de carro, é. Subaru é o nome desse conjunto de estrelas que é o sol oculto. Sol oculto, tá. É comumente conhecido como Pleiades. Opa! Sim. Peraí, velho, que o nosso sol oculto são as Pleiades, então? Da galáxia. Da galáxia? Sim. Aquelas sete irmãs lá. Sim. Tá. Sim, exatamente. Aí, então eu tenho o miolo da galáxia. Desse umbigo do universo, então, vem o que vai se projetar com vida e energia, né, para essa galáxia. Veja que não é do universo, que cada galáxia vai ter o seu. A gente está falando da nossa galáxia, a Via Láctea. Daí, esse sol central aqui, o sol principal é da Via Láctea, ele vai se dividir numa série de outros, e cada um desses outros, ele vai ter um conjunto de sistemas solares no seu entorno. Então, daí tem as Pleiades e um conjunto de outros sóis, né? E em torno de cada um desses, um sistema solar com outro sol. Então, assim, a gente tem o nosso sistema solar com os planetas e temos o sol. Um conjunto de sistemas solares igual ao nosso e um conjunto de sóis está ligado a um sol intermediário, né? Um logos solar intermediário. E no mesmo plano? No mesmo plano. No mesmo plano? É no mesmo plano que você, assim, é um plano visível. Mesmo espaço. É um plano visível, só que daí você tem... o nosso sol no plano físico e o sol esse que aglutina um conjunto de sistemas solares do que seria o astral cósmico. Ah, tá, isso aí. É um outro é assim. Até uma vez eu vi uma referência que, assim, que não é dado à humanidade conhecer nada além do que ultrapasse o seu sol físico.
mas a gente tem, e nós estamos conversando aqui sobre uma lenha caixa. Isso é já bom. Já me respeita isso sim, aí. Isso é bom porque daí a gente está conversando aqui agora que quando a gente está falando sobre alguma coisa, para você falar sobre essa alguma coisa, ela tem que se estar manifestar. presente e manifestado, exatamente. É, então, quando a gente fala aqui sobre a lenha caixa, sobre a hierarquia, sobre o sol oculto, né, a gente está conectado a isso e a perfeito. Gente traz isso para a atmosfera da Terra, né, e transforma a nós, transforma a todos, transforma a humanidade como um todo. Então, esse sol, né, intermediário, de onde gira vários sistemas solares, inclusive esse que a gente chama de sistema solar, que é o Sol, é Sirius. Sim, grandes. Sirius. As duas irmãs lá. Sirius A e B, né? É uma parelha, é um irmão e uma irmã. Isto. Né? É. Então, por isso que daí, assim, a grande pirâmide, todas as construções antigas... Tudo é baseado naquilo. É porque é um conhecimento, assim, que assim, é tão tradicional quanto a própria humanidade, todo mundo sabe disso. Né, só a ciência atual que se recusa a tomar ciência. Então, Sirius é o que coordena um conjunto de sistemas solares. Né? E aí depois a gente tem o nosso Sol, que daí é um Ísis físico, né, um conglomerado eletromagnético, que se liga a Sirius, se liga as Pleiades, se liga o umbigo do próprio universo. Bom, um logos planetário, então também assim, tem a escola de exceção que fala assim, o logos planetário, né, um Jian Shuang, um espírito planetário, assim, aquela, sabe... Estuda para não mistificar, e quando chega perante um Jian Shuang, um espírito planetário, mistifica do mesmo jeito, quer dizer, não adianta nada. Um Jian Shuang, um espírito planetário, um conglomerado que a gente chama de Sirius, ou um conglomerado que a gente chama de Pleiades, não interessa o que seja, ele é simplesmente o resultado evolucional de um outro ciclo que já passou, de um universo inteiro, uma galáxia inteira, não interessa o que seja. Por que eu estou falando isso? Porque é o seguinte... Esse resultado evolucional que vem do umbigo do universo para Pleiades, para Sirius, para o nosso Sol e do Sol até cada um de nós, né, é a consciência que vai fazer, as partículas de consciência que vão fazer com que esse plano que a gente está agora evolua com a relação que está. Né, e essa partícula de consciência, quer dizer, esse um átomo que eu sou, que você é, que cada um de nós é, né, de Sirius, das Pleiades, do Sol oculto, isso é o que a gente chama de mônada. Então, a mônada não tem que evoluir, porque a mônada em si, ela é a própria partícula que já evolucionou, é a consciência em si. Podemos considerar, consciência seria inteligência? Não. Seria lei? Não. Não também? Não. A forma de expressão da lei? Não. Não, tá. Não, não. A consciência é a mônada em si. A consciência é quando... Prakriti Purusha, que é matéria e espírito, quer dizer assim, quando um adquire integração com o outro. Porque é um termo muito usado, inclusive a própria, você vê o que você mais ouve falar é consciência planetária. Não, isso é bobagem. Isso é bobagem, então, é não, bom falar nisso só para esclarecer, definir. Quer dizer, eu quero saber o que é a consciência mesmo, não, o que, é, que ela representa. Não, isso assim, é aquelas fantasias que ela pessoas, não tem um sinônimo, então. Não, é que as pessoas elas tendem a se agarrar a alguma isso. coisa fantástica, tipo assim, então eles falam confederação intergaláctica. Né? É uma coisa de criança, porque é o seguinte, entre uma galáxia e outra, a matéria que existe é a matéria não matéria, ela sequer pode ser cursada. Supondo que existisse uma nave que pudesse viajar de uma galáxia a outra, ela não poderia porque não tem matéria para se deslocar. Entende? Então, só que se cria assim, fantasias, as pessoas assim, ouvem muito filme de ficção, claro. ou ficam naquela ânsia de sempre procurar alguém superior, ou mais forte, mais ágil, mais antigo, mais divino, para poder se agarrar e achar que daí, sabe, assim, o bezerro de ouro continua até hoje. Para tirar o foco de si mesmo, inventa as coisas mais malucas possíveis. Isso. Né? Quando todo o fantástico, né? Está no espelho, onde você vai, você se olha, ali está a coisa em si evoluindo, porque daí em você, em mim, em cada um de nós, em cada um de vocês, né, tem uma partícula, né, que daí seria Atman, né, junto com Buda e Mana, já vão explicar, que é o que? É a própria essência, é o próprio resultado evolucional, é a consciência em si do que mais evoluído existe em termos de universos. Essa consciência que está em você, quer dizer, Atman que está em você, ou a divindade, o que nome se queira dar, e que está em cada um de nós, ela é que se lança na matéria para fazer com que a vida energia se transforme em vida consciência. Isso é a consciência. E ela fica
Onde? Atman Budiman, quer dizer, a primeira parcela do ser humano, já vamos falar de novo como é que funciona. Então, isso a gente tem que ter consciência que hoje eu tenho em mim todo o suprassumo do que seria, né, a própria divindade. E eu tenho em mim todas as hierarquias, eu tenho em mim os dianchuãs, os planetários, os logói, os logos solares, o sol oculto, a matéria manifestada, purusha, prakriti, quer dizer, espírito, matéria, todos os tátuas. O atni, atni, atati em si, não é isso? Uno no todo, óbvio, todo no uno. Óbvio, só que daí, no momento, é uma união inconsciente. Tá, claro. Né? E aí vem o processo da aquisição de consciência, que assim, é fazer com que? Fazer com que o foco dessa consciência, quer dizer, a ação de Atman, né, ela transforme cada plano até que ela volte em si, consciente do que ela fez no plano mais denso. Nesse momento em que ela adquire consciência, quer dizer, você adquire consciência do que você fez no plano mais denso, você pegou uma parte desse universo e transformou em perene. Aí aquela questão, você criou o corpo causal e o teu corpo físico e tua alma é tão imortal quanto a Atman. Aí você adquire no próximo movimento evolucional o mesmo papel que agora alguém está fazendo para você, quer dizer, te dá a consciência para você. Na próxima você vai dar consciência para. Então, o que antes era um pitri solar, um pitri lunar, quer dizer, um agnivato balichade, né, esse papel passa para você. Até porque está todo mundo evoluindo junto. Assim, há 36 constelações, né, no céu visível que dependem da nossa evolução hoje. 36 constelações. Fora as hierarquias, suras ainda estão evoluindo com o estado átmico. Agnisvatas estão evoluindo com o estado de consciência búdico. Barishads estão evoluindo com o estado de consciência mental abstrata. E Jiva está evoluindo para adquirir o estado de consciência da mente concreta. Só que por conta desses saques que aconteceram contra o futuro, essas coisas todas que criou essa grande festa, né, cósmica que a gente está vivendo agora, em vez de a gente se concentrar só na questão da mente concreta, nós estamos conversando aqui agora do além átmico. Sim. Percebe a diferença? Então a gente conversa coisa aqui agora, né, que nem a hierarquia dos suras conversa conscientemente. E para conversar, e é o que a gente vai conversar agora, né, a gente tem que plasmar para falar sobre sura, tem que dar forma, com certeza, na mente, claro, concreta. Então eu faço o quê? Quando eu faço isso, lembra que é negócio de, então, tudo que eu olho através de tejas, eu moldo, né, esse conjunto de moldes, e tudo que eu olho, eu faço, eu vejo, eu sinto, então são os vrites que eu gero no meu plano mental, né, e o plano mental é a parte sutil que está encadeada com o meu sistema cerebro-espinhal, que me foi dado na terceira raça pelos Agnisvatas, já vou falar a respeito. Então, quando eu faço assim, eu comento sobre isso, eu falo sobre isso, eu faço com que essa realidade além físico, né, ou além Akasha, se se queira, né, e o Akasha se apresente, se manifeste, seja plasmada no plano mental. Isso faz uma revolução no plano da matéria mental, né, que atinge e altera não só o ser humano como um todo, mas atinge aquela hierarquia que já está, né, num plano mental diferenciado. Por quê? Porque ainda também está atuando aqui agora, tentando fazer com que a humanidade evolua. Essa que é a grande diferença entre o ser humano e as hierarquias que já aconteceram. Porque nós estamos num ponto de inflexão evolucional, onde tudo que a gente faz tem interferência no todo, e nunca foi assim. Sempre cada plano aconteceu e agiu só no seu próprio plano. Entende? Bom, por isso que você fala, e já me falaram, me cobraram ali, puxa, como é que vocês falam que na Terra é a bola da vez, né? Está mais do que claro agora, então, é o que você acabou de dizer, né? Sim, sim. E fica difícil para as pessoas absorverem a importância desse processo. Não, porque a gente está, assim, é o máximo da descida do espírito na matéria. Quer dizer, não existe nada na matéria, no mundo, né, manifestado, mais denso do que isso que a gente está vivendo agora. Então a gente está num processo de impregnação, né, de dação, de você espargir consciência na matéria mais densa que existe no universo. Isso nunca existiu. É, isso a gente tem sentido aí, a transformação, isso é, não, isso, é notório. Não, e quando você fala, assim, eu estou modelando a matéria, então a matéria, ela, sabe, ela é, dá para
dá pra mudar sentir, e claro, jogar claro, como claro, uma claro, bola de boliche, então dá para sentir a coisa em si. Então, esse que é o objetivo. Então, tem que ter ciência, que você vem do ponto zero do universo, né, para fazer acontecer a evolução aqui agora. O que é que acontece? Então, nós tínhamos a primeira raça, a segunda raça mãe, então a raça bode e hiperbólia, então ainda não com o veículo, com o corpo físico completamente pronto, né? Aí os barichades agiram na primeira e segunda raça mãe. Então falei sobre o universo, agora falar sobre as hierarquias, para falar sobre o corpo do ser humano, sobre cada um de nós, e como é que daí a Timã, né, liga todos os planos para ver como é que age a consciência e por que que daí tem a questão da voz da consciência. Temos 27 minutos ainda. Puxa! Então, na primeira e segunda raça, bólia e hiperbólia, então os barichades deram o veículo mais denso e o etérico, o vital e o astral. Aí entramos na terceira raça mãe, os lemurianos. Aí era a hora daquela separação, não ser mais alma grupo. Aí, então, vem a hierarquia dos Agnisvatas, né, que são os solares. E dá para o ser humano sistema cérebro-espinhal, né, então ela tira a ação do ser humano do sistema neurovegetativo e passa para o sistema cérebro-espinhal. Dá o cérebro em si, né, para o ser humano, que o cérebro ele é uma âncora onde você pega e você modula todo o teu plano mental. Dá para o ser humano a separação do sexo, ele polariza, forrate e separa, né? E ao mesmo tempo que separa, né, o homem da terceira raça em masculino e feminino, dá para o ser humano o órgão da fala. Tanto é que a laringe e os órgãos sexuais, tanto o feminino quanto o masculino, no bebê são formados pelo mesmo tipo de célula. Ele se dissocia, um faz o verbo e outro faz a geração física. Então, isso é dado na terceira raça mãe pelos Agnisvatas, pelos solares, né? Os pitres, né? Que nesse momento, daí hoje, então, estão com estado de consciência búdico. Depois aí, em seguida, então daí você tem o homem separado, o masculino e feminino, ele tem a fala, né? Ele tem o sistema cérebro espinhal, tem o cérebro completo, né? Aí falta individualidade. Aí vem os suras e dão aquele o arrancara, quer dizer, o eu sou. Né? Então, ele fica assim, um pouquinho acima da... Ah, sim. E os Agnisvatas deram para o ser humano, na formação do ser humano, a mente concreta, manas. Né? Então, a mente concreta é uma dádiva, né, dos Agnisvatas. Aí vem os suras, primeira hierarquia, e dá para o ser humano o arrancara, o eu sou. Né? Que é assim que ele fica acima... O coronário. Podemos chamar de coronário ou não? Não, não, nada não, a ver, é acima do coronário. Sahasra, é. Tá. Sahasra. Então você tem Atman, Budi e Atman, Budi e Manas. Manas, né? Isso. Então seria entre Manas, entre o terceiro e o quarto. Ah, tá. Que é o que separa o humano do divino, né? Então a individualidade. Okay. Então você tira o triângulo, que é a coisa divina, e você encaixa no quaternário, que é a coisa humana evoluindo. Então essa individualidade é eu sou, né? E aí depois desse eu sou, então aí entra a mônada, né? Essa consciência que perpassa desde o umbigo do universo e vem evoluir aqui no plano mais denso, né? E aí dá para você vontade, amor, sabedoria e atividade. Atimã, Budi e Mana Superior, né? Que é a intuição. Aí o impulso, né, átmico, né, da mônada, ela faz com que todo esse conjunto se entrelace. Aí cria aquilo que nas literaturas se fala do fio de Sutratma, né, que é o que liga todos. Assim, e aí, no final desse processo, aí você recebe um carimbo. Ser humano pronto para evoluir. Qual é que é a função do ser humano hoje, da hierarquia jiva, que é a hierarquia que a gente está hoje? É desenvolver a mente concreta. Né? Então, no final dessa hierarquia, nós temos que desenvolver a mente concreta. O que é desenvolver a mente concreta? Atman, a consciência, ela tem que se projetar no plano. E ela permanece em um plano até que ela tenha ciência desse plano como um todo, domínio desse plano como um todo. Então, uma vez conhecido o plano, ela se liberta e passa para o plano seguinte, a consciência. Na maior parte das pessoas, né, elas agem
sem pensar, como a gente fala, né? Agora já chegando exatamente no assunto. Então, elas agem sem pensar. O que é agir sem pensar? Né? Você foi, o cara não te deixou passar, quando você estava passando de carro, você jogou em cima. Né? Jogou em cima do outro, baixou o vidro, xingou a mãe dele, a avó, a bisavó, tá, fez aquela confusão. Você reage por instinto. O que acontece? Quando você está reagindo por instinto, né? Então toda a condução da tua vida, ela está em um plano, né? Que era o plano onde é o plano onde age, né? O que sobrou da hierarquia que hoje a gente chama de animais, é um instinto. Está, isto. E aí você age por instinto, você nem se dá conta que você agiu ou contra a lei, lesa evolução, lesa humanidade, lesa divindade, gerando karma, não interessa o que seja. Você não se dá conta disso. Tua consciência está. Ah, aí está chegando agora lá. Tua consciência está muda, né? Muda, assistindo o que você está fazendo em nome dela. Crime de lesa divindade. E como é que você faz isso? A gente falou da outra vez aqui. Então você olha para tudo, aí Tejas vai entrar de. Por que ela fica quietinha e de repente ela começa a se manifestar? Porque ela não consegue se manifestar no vital. No, do que ela depende para. Para começar a te cobrar, então, isso? Aí é que tá. É isso. Você começa a adquirir conhecimento. Sim. Né? Quer dizer, você começa a exercitar a vontade, a sabedoria, a atividade. Aí, então, no convívio, então, daí tem aquele negócio que você olha para tudo, daí você faz a imagem daquilo tudo, daí você cria os vrites, lembre-se? Sim. E esses vrites daí são direcionados para os Jnana Indriyani, que, né, que daí vai pegar, vai formatar. É. Dependendo do que você cria, né, então você pode criar sattva, rajas e tamas, né, é amarelo, azul e vermelho. O que você criar de conhecimento elevado e contato com o meio de maneira elevada, assim, de entendimento, que assim, aquilo que é útil, né, para a lei, que é útil para a evolução, isso então consolida e desenvolve em você, em cada um de nós, aqueles pontos de contato que permite que o meu vital converse com a mente concreta. Tá. Então, mesmo os Jnana Indriyani, quer dizer, que a gente tem os cinco sentidos, né? Jnana Indriyani são os nomes que se dá à parte oculta dos cinco sentidos. Cinco sentidos todo mundo nasce. Agora, saber usar os cinco sentidos não é um aprendizado. Né? Que você tem que criar conscientemente a partir. Na medida que você começa a fazer isso, você começa a criar ambiência dentro do plano da mente concreta, por exemplo, tá, para que a coisa em si dê espaço para que você fale. E como é que acontece? Como é que acontece essa voz da consciência? Então, você agiu por instinto, consciência está muda. Não tem como se manifestar, não dá tempo. Né? Agora, você vai fazer uma coisa, ou você fez uma coisa, né? Aí você criou essa série de impressões. Essa série de impressões são os vrites. Vai para o teu astral, sobe para a mente concreta, né? E a mente concreta daí filtra aquilo. Aí passa, né, para o arrancara, né, que é o eu sou. Aí compara tudo. Por isso que sempre compara assim. Você fala assim: ah, o meu sapato é preto. Daí você olha para o meu sapato, que é preto, me ouve, tudo isso é transformado daí em vrite, aí isso sobe para a tua mente concreta e sobe para o eu sou, e aí você diz assim: ah, eu também gosto. Então, por isso que você fala tudo no teu mundo inteiro com relação ao eu. É essa filtragem que vai, né, para o arrancara, que é a individualidade, e você projeta tudo que acontece no teu entorno baseado no eu. Daí isso volta, né, para a mente concreta, aí volta para o astral e ativa, né, no organismo, né, mas aí antes ativa o que seria os órgãos de ação, o karma indriyani, né, e aí você vai e fala: eu também gosto. Ou então você reage. Então, esse que é o processo. Agora, quanto mais frequente é esse processo de você filtrar o que você vai dizer, de controlar a tua ação, de buscar o conhecimento, maior é o trânsito, né, dessa informação, dessa conversa de você com você mesmo. Aí você diz assim, você pegou e passou. Outro dia eu fiz isso. Estava chovendo, eu fui ultrapassar o carro e tinha uma poça d'água. Aí passei na poça d'água. Molhou uma pessoa. Molhei. Molhei a criatura. Né? Aí, lógico, ela deve ter falado um monte. Até dois passos depois do sol, ela me xingou, 800 bilhões de geração. É. Né? Aí, por exemplo, né, eu disse: putz, sujou. Né? Aí, por exemplo,
passei, molhei a pessoa que estava na calçada. Se eu ajo por instinto, eu vou achar engraçado, né? Ou não vou nem julgar. Se eu estou saindo da região de agir por instinto, quer dizer, a consciência está começando a agir em mim, eu vou sentir assim, putz, um pouco mal, porque eu fiz Puxa isso. Puxa vida, sim. Já é uma boa coisa. Se isso foi na mente concreta, eu vou analisar, né, o porquê, eu conversando comigo, assim, pô, o que que eu fiz que aconteceu isso? Então, fui ultrapassar pela direita, pô, se tem água, está chovendo, óbvio que tem poça, e se está chovendo e tem poça ou não tem poça, eu não vou passar ligeiro perto do lugar onde tem uma pessoa. Então, essa conversa com a mente concreta é... Se aí você tem um pouco mais de compreensão, aí você consegue entender o que aconteceu e você não deixa resíduo ser sublima, porque não foi intencional. Né? Daí no sublimar, você não deixa resíduo, que é sanskara, né? Porque senão daí o fato de você ter passado na poça e molhado alguém, e aquele vritti fica, aquele sanskara fica, depois isso se transforma num sonho, o sonho tem sequência, você deixa de reserva, né? E um dia você vai nascer vinculado com a pessoa que você molhou na água, só... isso gera karma. Mas o processo é o mesmo, porque no meu caso particular, agora é o passado, essa consciência ela me cobra o passado. É, mas aí não é a consciência. O que é isso? Exatamente essa que é a minha questão. Aí é a falta de vontade de transformar o passado, é diferente. O que que acontece? Mas quem é que me cobra? Não é essa tal... Você de... mesmo. Eu mesmo? Nada de consciência, então? Não, mas você, no caso, é consciência. Ah, tá. Nesse caso, tá. Assim, e uma coisa que é muito interessante, por exemplo, assim, quando você está lendo alguma coisa, você lê e você lê verbalizando. Sim. Donde isso é uma prova que existe a verbalização física e existe o que está por trás da verbalização. Então, o verbalizar, o falar, é um dos karmendriani, é um dos órgãos de geração de ação no plano físico. Mas você pode falar sem verbalizar. Sim, pode. Possível. Deixa eu só fazer um parênteses aqui. Se tudo que você pensa está no plano mental, e se tudo que eu penso está no plano mental, e eu tenho uma mente igual a que você tem, por que que eu não sei acesso. O que que você... Claro. Se você... está vendo alguma coisa. Exatamente. Então, todos os poderes ditos inferiores, os filhos inferiores, clarividência, clareaudiência, todas essas coisas estão à disposição de qualquer um, basta controlar a mente concreta, que assim é o mínimo que se espera de uma... Seria de uma paranormal, energia. Seria o normal, né? Paranormal, todos os dons, né? Não, e ainda que aí ele vai no astral e pega umas coisas mais confusas, a gente está falando que assim, de mente concreta, que é uma coisa um pouquinho mais estabilizada, tá. Né? Pega os brites, né? Bom, aí esse processo de falar com você mesmo, então você passa o dia conversando com você, está no banho, está pensando. Só que daí, esse exercício do conversar, que assim, é o seguinte, então, o mental foi dado pelos Agnisvatas, né? E é um plano e é uma mecânica que tendencia a se aperfeiçoar, né? Ele tem que adquirir consciência. E eu adquirir consciência no plano mental, na lógica, né? É adquirir, fazer com que o Atman interaja com você. Então, por Sem isso, dúvida. Fala assim, é um grande aprendizado. Fala assim, ele agiu por instinto. Né? Assim, eu agi por instinto. Aí o outro fala assim, não, mas você não devia ter falado isso. Né? Aí a pessoa comenta, falou a voz da razão. Tá, grande coisa. Tudo bem. Né? Agora, o que eu quero que fale não é a voz da razão. Porque a voz da razão é quando então parte da consciência age na mente concreta e você se expressa com razoabilidade. Tudo bem, né? Só que a iniciação, ou se inteirar do mundo que te cerca, é fazer você fazer com que dentro do teu processo evolucional, dentro do teu processo essencial, você ultrapasse as expectativas que a própria lei tem em você. Então você já não vai mais falar com a voz da razão. Aí você, ele agiu baseado na intuição. Ele falou baseado na intuição. Aí já o que que é? Já é Atman agindo em Budi. Já é coisa superior, exatamente. Quando Atman age em Budi, outro quer dizer, nível. Assim, ou quando Atman age na mente abstrata, significa o seguinte, você está no mesmo plano evolucional, né, que um Barishad. Quando você consegue fazer e agir daí o tempo inteiro baseado no amor-sabedoria, Budi, Mahat, né? Ou Mahabudi, né? Significa o seguinte, você está no mesmo plano evolucional
Do que quem? Do que um Agnisvata. E os Agnisvatas existiram duas rondas antes do que a gente. Então são centenas de milhões de anos de evolução que é dado a você em uma existência solar, 60, 50, 40, não sei quantos anos. Você tem o mesmo estado de consciência. A única coisa que tem que fazer é exercitar o vontade, amor, sabedoria e atividade. Isso mesmo. Os dois grandes dragões, né, que é citado nas instâncias do Dizian, né, é a vontade e o amor, sabedoria. Então, quando isso, né, interage no plano mental, aí você começa a conversar e se acostuma a conversar com você mesmo. É verdade. Se acostuma, né? E aí você testa comentários sobre isso, sobre aquilo, você aprende, você leu sobre, né, o sol oculto, daí você fica pensando. É um processo interessantíssimo. Sim, é porque a tônica da mente concreta, né, de Manas, né, é comparar, é decidir, é criar. Né? E quando daí você está pensando sobre o sol oculto, não é? Quando você está pensando que assim, você está com a consciência focada naquilo que você está lembrando. E aí você, de repente, você descobre uma coisa nova sem ter lido. O descobrir uma coisa nova sem ter lido é simplesmente a ação da tua consciência na mente concreta expandindo. E você está acessando. É um acesso. Exatamente. Achou isso. A chave lá, exatamente o abracadabra. Isso. Exatamente isso. Então, nós não temos que aprender nada, nós temos é que nos lembrar do que nós já sabemos. Muito por quê? Bom, porque muito, a minha mente lembrado. Concreta é a tua mente concreta, é a mente de todos, é a mente de todos. Tudo que cada um sabe é de todos. Tudo que cada um sente é de todos, tudo que cada um tem de abstrato, de conhecimento, é compartilhado por todos. Por quê? Porque quando alguém pensa a respeito do sol, ou sobre a vida, ou reencarnação, ou sobre um avatar, ou sobre Buda, ou o que seja, a criatura é uma só. O que cada um tem são nuances desse conhecimento, e essas nuances estão no corpo mental de cada um, quer dizer, assim, está na minha matéria mental, entrelaçado ao meu sistema cérebro espinhal. Quando eu penso e eu chego a uma conclusão que se equipara com a tua, o meu conhecimento se entrelaça com o teu. Se o meu se entrelaça com o teu, parte do que você sabe e eu não sei, eu vou começar a intuir ou a saber sem bem entender por quê. Agora, esse processo aí, respondendo aí o que você falou antes, de você se cobra, né, de alguma coisa que você fez no passado. Sim, porque o presente eu já tenho consciência, mas então aí, eu já não erro tanto. Mas aí não é a consciência, porque o passado para a consciência ele é desconhecido. A análise do passado pela consciência, você pensa assim, putz, eu não devia ter feito aquilo quando eu tinha 12 anos. Né? Como que a consciência vai, por exemplo, como que a consciência vai te questionar sobre uma coisa que já está deslocada? O que a consciência vai fazer para você é te dar conhecimento. Exato, que, isso que eu naquele queria dizer. Momento, isso. O que tinha que acontecer por conta dos fatores envolvidos eram aqueles. Vai te dar compreensão daquilo, como você falou, isso vem na sua mente para que você trabalhe e transmute. Exatamente. Pronto. Ponto final, não tem? Exatamente isso. Isso aí, exato. esse processo é fazer com que a mente concreta adquira consciência. Quando a mente concreta estiver completamente consciente, veja como é uma coisa muito interessante, Grego. Quando a mente concreta estiver muito consciente, quer dizer assim, a tua emoção for razoável, né? Assim, você permeia de lógica tudo que você faça, mas é uma lógica já imbuída, né, da essência divina, quer dizer, a consciência agindo plenamente concreta, a consciência ela se retira da mente concreta. Veja, a consciência se retira da mente concreta e passa a focar na mente abstrata. Daí toda a tua rotina, todo o teu prisma de vida, todo o filtro com o qual você enxerga a existência como um todo, passa a ser a mente abstrata. Ah, sim. Nesse momento, claro, você mudou de hierarquia. Concordo. É por isso que as coisas se apresentam, elas como se fosse uma dádiva, né? Parece que está aqui. Mas eu estou aqui, me trabalha. Me sublima. É isso, mas é isso. E veja que é uma coisa também muito interessante, que é o seguinte. Em determinado momento, em que daí o ser humano tinha que sair da alma grupo para individualização, foi dada a separação dos sexos e a verbalização. Né? E veja que daí a forma de se comunicar da nossa consciência com o plano e de cada um de nós com o plano é o verbo. Sim. Né? Como fala JHS, Devavani, o anjo da palavra, né? A ideia
né? É o verbo que toma carne através da pele. Então essa descida, né? Ela é um artifício evolucional onde você aprisiona realidades, né, do além a caixa, você aprisiona no papel para ajudar a transformar o plano, daí estão todos os livros escritos, essas coisas assim, né? Mas isso é só um artifício temporário, porque chega um ponto... Que já não é necessário também. Não, é porque daí nesse instante, nesse ponto, a consciência que está em você, Atman, com a mente concreta totalmente harmonizada, quer dizer, com os vrites, não tem mais turbilhões de vrites, aquele vaiu aquecendo o astral e a mente concreta, aquela confusão toda que tem em cada um de nós, em mim, as outras pessoas, não sei, né? Fazendo essa confusão toda, então isso não existe mais, daí então eu tenho uma outra maneira de... Nossa, chega a ser... Da... físico. Então eu tenho outra maneira de ver e eu desloco a minha consciência, né, e passo a agir já não mais baseado na lógica, passo a agir baseado na intuição. Né? E como eu dominei o plano da lógica, o plano da mente concreta, todo o conhecimento está acessível. Né? Aí eu não preciso mais falar para me comunicar. Não. Nem com o próximo, meu próximo, com você, nem com a minha própria consciência. Aí. Você se olhou, Atman, você se comunicou já. Atman, né, ela vem e age na mente concreta, no próprio plano. Então a coisa simplesmente vem e acontece. Você vai fazer o que é justo, o que é lícito, o que é de lei, sem você se questionar, será que eu devia ter feito, eu fiz certo, eu não fiz, assim tá bom, assim não tá, né? Aí você simplesmente vai e faz. Faz com a certeza absoluta que é o quê? Que é a tua própria divindade que está fazendo, está se manifestando, falei. Exatamente. Aí, e é disso que daí vem as dificuldades das pessoas, independente de qual escola de iniciação esteja. Então, vou fazer uma yoga. Pô, mas eu não consigo imaginar essa figura geométrica, eu não consigo saber se a tonalidade da cor disso que eu tenho que imaginar é exatamente igual. Eu vou entoar um mantra, né? Eu não sei se a entonação que eu estou fazendo é correta ou não. Então isso tudo são mecânicas, né? Armadilhas da mente concreta, né? Para ter domínio da situação. Enquanto que se você tem a mente concreta harmonizada, que assim, você já não fala mais com a tua consciência, você já não ouve mais a tua consciência, porque a tua consciência já é senhora das tuas ações, né? Você está em um estado diferenciado, né? Aí então você faz tudo com certeza que você está fazendo certo. E o que você fez está certo? Tá, por quê? Porque a coisa é feita com a tônica de cada um. O que a lei precisa não é que todo mundo faça igual. O que a lei precisa é que cada um faça da sua forma. Perfeito. Mas sem agregar medos. E esses vrites, essas que a gente chama de vrites, esses entrelaçamentos que acontecem no astral e na mente concreta, essas coisas todas, que são empecilhos para a manifestação da consciência, né? Ou para que a voz da consciência não se faça o tempo inteiro, né? São as coisas que a gente tem conversado, que são os medos, os desejos, isso, as alegrias, essas coisas assim. E o vrit nada mais é do que elemental entrelaçado, que um conjunto de vrit daí vai fazer com que gere um hábito. A gente já falou sobre isso, e como isso aí a gente não consegue nunca dar conta de quantos foram gerados, porque são turbilhões no dia a dia, né? Quando termina, então, caso você passe pela perda do corpo físico, né, vai passar para a continuidade da existência, que a gente já conversou, e aí você vai resgatar e agir e passar mais um tempo em função dos vícios que você gerou. Nesse momento, né, aí tua consciência já não tem mais como agir, porque o Sutratma, que é o que mantém a coisa toda íntegra, ele se desligou. Então não gera mais nada, é só as causas, não são mais efeitos. Interessante hoje, olha só como é que são as coisas, né? Porque agora, enquanto você está falando, eu estou vendo coisa também, né? Muito bem. Não, porque quando você fala, se eu não tô compreendendo da forma que tem que ser, então só quando acontece é que você compreende a coisa. Claro. Então, quando você disse, já falou diversas vezes aqui para os nossos telespectadores, que não se preocupassem quando não entendessem determinada coisa, sim, que no momento certo aconteceria. Enquanto você estava falando, eu estou voltando, nós estamos no 107º programa hoje. Você falou coisas hoje que já foram falados há 50, 60 programas atrás, uhum, e você veio falar hoje. Quer dizer, pode ter parecido que foi um momento inoportuno, você falou muito intuição, nós falamos um programa só sobre intuição. Eu sei. Vontade e sabedoria, nós fizemos um programa especial sobre isso, então quer dizer...
parece ter sido fora do tempo, mas está aqui para que a gente pudesse ter esse entendimento do que você está falando hoje. É que assim, se esses assuntos não tivessem sido abordados na ocasião... Sem dúvida, é que a gente, cada vez que a gente fala, a gente agrega um conhecimento adicional, né? E nós estamos todos, né, numa viagem, nós estamos de mão dada, a gente sai... Quando eu estudo sozinho, quando você estuda, quando a gente conversa, quando a gente vai no dia a dia e pensa no abstrato, né? Então a gente está numa viagem onde a gente sai do físico e vai até no limiar da própria manifestação da matéria, né? Então esse caminho de ir até onde é possível a própria concepção humana, né? E aí a gente ainda vai e pensa além do que é impossível pensar. Então você começa a desenrolar, porque um plano, então o ser humano tem 7 chakras, né? E o chakra é simplesmente a conversa do físico com o vital. Só que do vital para o astral tem 7 também. Do astral para a mente concreta são as chamadas espiras, né? E nas espiras tem espírulas. Então o que acontece? Nesse processo de descida, conversa, consciência, se ir e vir, esses canais de comunicação entre os planos vão se abrindo e aí a comunicação ela se faz em maior volume. Então há um influxo, né, de todo esse conhecimento, toda essa consciência que perpassa a própria geração do universo, né, para essa unidade evolucional aqui que sou eu, né, que tenho que me assenhorar do plano que faz parte de mim. Então essa consciência ela vem e se espraia, se esparge, se espalha, se esparrama, sabe, tem contato. Aí cada, por exemplo assim, o átomo de gás carbônico que você está expirando agora, ele tem uma consciência completamente diferente da consciência que ele tinha ontem. Com toda certeza. Né? E aí ele vai ser aspirado por alguém, ou vai na rua, quando você expirar, a planta vai pegar, isso transforma a planta. Se não pegar, depois isso vai e passa pela humanidade inteira, e no sístole, diástole do sol oculto a cada 11 anos, ele volta, né, através do sol físico, né? E aí ele leva a tua consciência do plano. Veja que uma coisa muito interessante. O planetário te dá a timã para você evoluir. Você faz a matéria evoluir, esparge essa evolução na matéria, né? E essa consciência volta para o próprio planetário, né? Que toma ciência, um plano físico denso que nunca nenhum deles tinha pisado, né? Só que eles que tinham pisado somos nós mesmos. A diferença é que, lógico, o Jian Chuan, ele é uma consciência planetária de um universo inteiro que evoluiu, né? Eu sou parte dele, a consciência dele está em mim, né? Mas eu ainda não tenho consciência integral dele. Quando eu chegar nesse limiar, né, de contemplar o além, a caixa, né, quer dizer, aquele que ultrapassou a caixa, a fonte de toda a riqueza, conhecimento, eu sou igual a ele. Aí a matéria, isso é uma coisa também interessante, que a matéria mais densa, tendo contato e noção e consciência da sua própria pré-existência, que é coisa que também jamais aconteceu. Maravilha, isso que é a voz da existência, isso que é a voz da consciência. Chegamos em cima da pinta. Olha, agora esse agora que você falou, esse sístole e diástole, eu vi isso aí, rapaz. Que coisa! É uma coisa maluca. E o que eu sei, só para a gente encerrar, então a gente sempre fala assim, em todas as escolas de iniciação, transformar a vida energia em vida consciência. Tá, a vida consciência está andando aqui, é o Atman em cada um de nós. E que vida energia que está sendo transformada afinal? Só oculto, pulsa. Aí, em 11 anos, ele varre todo o universo com vida energia. Essa vida energia, você respira o átomo, a molécula, a planta, o peixe, não sei o que, todo mundo respira. Essa vida energia, ela é transformada em cada um e volta com a vida consciência. Pulsa de novo, espalha a vida energia e mantém desde o infraatômico até o gigantesco, né? Tudo com variações de Fourat, né? Adquire consciência, volta. E é esse processo que faz com que o invisível aprenda com o visível. Meu Deus, está mais do que bom. Tudo isso aqui que nós falamos hoje está no www.mosaicosdonovociclo.com.br em áudio. Você pode ouvir em áudio, MP3. E www.vidainteligente.tv.br estão todos os vídeos. Todos os nossos programas, o 107 com o de hoje, daqui a pouco vai estar no ar logo mais. E amanhã sai o DVD 56 com os nossos programas da série Mosaicos do Novo Ciclo. Bom, Jorge, o que celebramos mais uma vez?
Foi uma boa conversa. Satisfeitíssimo, assim, tem dia, todos os dias, mas tem É uma coisa assim, é uma experiência interessante, né? Porque é muito interessante. A gente conversa e a gente sai daqui e a gente vai um pouco depois do umbigo do universo e volta pra cá. E faz um entrelaçamento das coisas assim, que fica uma coisa assim muito divertida. Então, e nada melhor do que legal. Isso, é só deixar um fraterno abraço, um feliz sempre. Um fraterno abraço a todos vocês, fiquem em paz. Conversem bastante com a consciência, entendam o que é a consciência de vocês, que são vocês mesmos, e tenham muita paciência, mas essa paciência permeada sempre de vontade, amor, sabedoria e atividade. Isso que é evolução, isso que ela espera de cada um de vocês. Fraterno abraço e até sempre.